Olá, bem-vindos a mais um programa Arte da Guerra, como sempre, com o embaixador Francisco Seixas da Costa, para lhe pedir, como primeiro tema de hoje, uma análise daquilo que é a guerra e mais que está a ser a guerra no, na Ucrânia, e mais particularmente como é que observa esta questão da imposição pelo lado da procura e não pelo lado da oferta, que aparece sempre uma coisa que pelo menos não vem nos livros da economia. Esta imposição de um teto máximo de 60 dólares por barril pelo preço, pelo petróleo produzido pela Rússia. Como é que tem visto e como é que acha que esta decisão da União Europeia irá impactar a guerra na Ucrânia? Vamos começar por aí, antes de passarmos, digamos, para o estado da guerra, que também está com mutações muito rápidas. Só para dizer o seguinte, os países ocidentais e em particular os países que impuseram sanções unilaterais, vale a pena dizê-los, são sanções unilaterais, isto é, são decididas por um conjunto de países no quadro da guerra da Ucrânia, numa forma de tentar punir a ação russa na Ucrânia. Os países deram conta que a Rússia acabou por ter em 2022 mais recursos derivados da utilização do seu petróleo e do seu gás do que teve em 2021. E que as sanções acabaram por ter um efeito ao contrário, isto é, provocaram uma maior subida de recursos. Os ocidentais, e convém também ter isto muito presente, porque esta é uma realidade que esteve subjacente a esta decisão, não querem que a Rússia deixe de produzir e de exportar. Porque se a Rússia deixar de produzir e de exportar, tendo em conta o seu papel no quadro internacional de produtor e de exportador, os preços do petróleo e do gás vêm por aí para cima. Portanto, neste caso, que é o caso do petróleo, os países ocidentais querem que a Rússia continue a exportar, mas querem estabelecer um limite daquilo que são os ganhos russos na exportação do petróleo, para que a Rússia não acabe por ganhar e ter um efeito contraproducente relativamente àquilo que eram as medidas anteriores. E qual é o mecanismo que os países criaram? Não é bem um estabelecimento de um preço máximo de petróleo, é o estabelecimento, a indicação às empresas seguradoras e transportadoras, que são na maioria dos casos de países que fazem parte da aliança ocidental que se opõe à Rússia, no sentido de não aceitarem transportar petróleo russo. Estamos a falar só de transporte marítimo, não estamos a falar de transporte de petróleo por oleodutos. Que não aceitem transportar petróleo que seja vendido a mais de 60 dólares. E, portanto, é uma espécie de limitação de réditos, mas não, digamos, uma limitação de preço, porque é muito difícil no quadro, ao que parece, no quadro da economia mundial do petróleo, estar a estabelecer isso, porque isso entra em contradição com a própria lógica do funcionamento do mercado petrolífero. Por outro lado, não é muito claro, digamos, se isto pode afetar, por exemplo, países que têm petróleo russo e que são ao mesmo tempo, eu não diria aliados, mas pelo menos relativamente aos quais o Ocidente não quer ter uma atitude muito negativa, que é, por exemplo, o caso da Turquia ou o caso da Índia. E por outro lado, há sempre o grande caso, que é o caso da China. E portanto, há aqui que seguramente não vai cumprir isto, ou não iria cumprir, no caso de ser fornecida por via marítima, e vai querer manter esta relação, e, por contrário, até há sinais de que pretende avançar nesta relação. Portanto, trata-se apenas de tentar baixar aquilo que são os réditos, russos através do petróleo e através da utilização do petróleo, mas é a prova aprovada esta medida, e mesmo os buracos que esta medida traz, e há vários que são analisados na imprensa ocidental, é que esta questão das sanções é uma questão muito mais complexa e tem quase sempre um outro lado, que é difícil de controlar. Portanto, Nomeadamente porque a Rússia já disse que não venderá petróleo a quem aceitar esse esquema, não é verdade? pois, e portanto haverá aqui esta limitação. A Rússia está bastante à vontade nesta matéria, em termos financeiros, aparentemente, tinha uma almofada financeira
que se dizia no princípio desta guerra e que, pelos vistos, se mantém. E mais do que isso, é só um fato de manter, não só se mantém, como se reforçou, tendo em atenção aquilo que são, que foi as vendas ao longo deste ano. E, portanto, isto faz parte, é mais um mecanismo desta guerra. Falando-nos agora sobre a guerra, António, vale a pena dizer o seguinte: há duas novidades nesta guerra. Uma tem a ver com a retórica, isto é, nós encontramos aqui há dias, na ida de Macron aos Estados Unidos, uma linguagem nova no sentido de encontrar um mecanismo que permita amanhã manter a porta aberta com a Rússia, trazer, no fundo, a Rússia para uma arquitetura europeia de segurança e esta foi a frase que provocou menos simpatia em vários locais, dizendo que é preciso dar garantias de segurança à Rússia num compromisso final que seja feito da guerra da Ucrânia. Isto provocou reações em Kiev e em muitos aliados ocidentais que, traumatizados como estão pela agressão russa à Ucrânia, acham que neste momento, a trabalhar no conceito de dar segurança à Rússia é algo que parece um pouco excessivo e até em contraciclo. A expressão dar garantias de segurança à Rússia pode ser lida de duas maneiras. Uma das maneiras é a maneira mais radical, que é ir de acordo aquilo que eram as propostas russas de dezembro de 2021, se nós nos lembrarmos, que era a ideia de a União Europeia, a NATO regressar às suas fronteiras de 97, o desmantelamento de um conjunto de mecanismos de natureza militar que estavam montados junto à própria fronteira. E, portanto, no fundo era criar voltar ao status quo ante. É óbvio que não é esse o sentido da intervenção do Macron. O sentido da intervenção de Macron é, digamos, num quadro mais realista, isto é, no sentido de dizer, se calhar o compromisso final terá que se fazer com a garantia de que a Ucrânia não entrará para a NATO, a União Europeia, a entrada para a União Europeia não está neste quadro. E que a Ucrânia terá que ficar armada, que a Ucrânia terá que ter garantias de segurança também ela própria dos países ocidentais, e que a Rússia naturalmente terá ela própria que dar outras garantias de segurança também relativamente aos outros países que ali estão. Portanto, é um conjunto variado que se engloba neste conceito de garantias de segurança e que se engloba em particular no conceito que Macron avançou também, que é o problema da arquitetura europeia de segurança, que é uma questão que a França tem sempre muito, muito próxima do coração. A ideia de uma arquitetura europeia de segurança com a Rússia pode parecer quase obscena neste momento, tendo em atenção o estado da arte, mas nós temos que perceber uma coisa. Nós vivemos durante o tempo da Guerra Fria e caminhámos depois, no final da Guerra Fria, em particular depois do ato final de Helsínquia, da Detente, com um inimigo, e na altura era um inimigo, que era a União Soviética, e criou-se uma arquitetura europeia de segurança. Porque é com os inimigos que se fala, não é necessariamente só com os amigos, não é? Além disso, a Rússia, para quem não tenha notado, vai ficar ali. Vai ficar ali fisicamente. E das duas, uma. Ou nós pensamos que vamos criar ali uma fronteira tipo paralelo 38 entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul, armada à milésima potência e em que qualquer faísca pode disparar uma tragédia, ou entendemos que, independentemente de se não gostar da Rússia, seja ela a Rússia do Sr. Putin, seja ela a Rússia que for, é preciso um entendimento com um vizinho que vai estar ali em permanência e que não vai desaparecer dali, mais fraco ou menos fraco, mas não vai desaparecer dali. E, portanto, Talvez valha a pena recordar e fazer um pouco o comparativo que em 1945 os aliados que venceram a Segunda Guerra Mundial capturaram a Alemanha para o esforço de desenvolvimento, ao contrário do que aconteceu em 1918 com a mesma Alemanha, com as consequências desastrosas que sucederam então. sim, a ideia que há é que foram precisamente essas condições de 1918 e o modo gravoso como essas condições se impuseram sobre a Alemanha que acabaram por criar as condições que levaram à subida do Hitler e à nova Alemanha que apareceu outra vez na Segunda Guerra Mundial. Exato.
Este é uma. Eu acho que a história nunca se repete, e é preciso olhá-la em função dos personagens, em função das tensões. Mas se nós olharmos bem para aquilo que foram os mortos na Segunda Guerra Mundial, os milhões e milhões de mortos na Segunda Guerra Mundial, e estamos a falar de centenas de milhões de mortos, nós temos que perceber que estamos, digamos, a trabalhar num terreno que, apesar de tudo, e apesar de todas as tensões, e apesar de todas as mortes, não chega a estes limites. Quer dizer, Claro. o que não significa que os ódios não estejam aí e que estas inimizades não vão prolongar-se por décadas, provavelmente por muitas décadas, como aliás se prolonga na memória, por exemplo, dos países balcânicos, Exato. entre eles. Mas já agora, só em relação à guerra, vale a pena dizer que nós assistimos neste momento a um tempo novo, e é, em primeiro lugar, uma espécie de uma estabilização da situação no terreno, em termos físicos, do avanço de tropas. Não obstante haver no quadro no russo um avanço, ou pelo menos algumas tentativas de avanço, ou de retoma de iniciativa no quadro de Donbass, no leste da Ucrânia. Mas no sul, nós verificamos que o Dnipro passou a ser uma espécie de rio fronteira. Mas o que nós verificamos nesta altura, e estamos na altura do inverno, em que a movimentação de tropas é mais complexa, é que a guerra passou a mover-se essencialmente através de mísseis, de drones e de ataques à distância. E há uma nova realidade, que é a circunstância da Ucrânia assumir aquilo que tem sido umas ações levadas em território russo, coisa que no passado a Ucrânia nunca assumia. As coisas aconteciam, havia declarações às vezes equívocas, mas raramente a Ucrânia assumia isso abertamente. Agora não. Há ataques em território russo, foram atacadas duas bases militares em território russo, e mais do que isso, em zonas já relativamente próximas de Moscovo. O que significa, além do mais, que a Ucrânia dispõe dessa capacidade de ir mais longe, coisa que se pensava que não tinha sido dada pelos ocidentais. O que significa que o material militar que a Ucrânia hoje tem já lhe permite esse tipo de ações. A Rússia, em contrapartida, faz ações através de mísseis para destruir toda a infraestrutura energética da Ucrânia, para criar o caos em termos da vida cotidiana dos cidadãos da Ucrânia. E, portanto, estamos numa guerra com algum tempo novo no tipo de medidas que são tomadas. Veremos onde é que isto nos leva. Claro. Muito bem, obrigado, embaixador. Vamos fazer aqui o primeiro intervalo do programa de hoje. Voltamos já de seguida com o segundo tema. Até lá. Bem-vindos à segunda parte de A Arte da Guerra. Desta vez, para pedirmos ao embaixador Seixas da Costa que analise aquilo que está a passar-se em Israel. Com o regresso de Benjamin Netanyahu como o próximo primeiro-ministro, já indigitado pelo Presidente da República, e que, em princípio, vai criar uma coligação, já se sabia disso, vai criar uma coligação com os partidos religiosos e de extrema-direita israelitas, mas talvez o próprio Netanyahu tenha ficado um pouco admirado com o facto de os parceiros internacionais, os tradicionais parceiros internacionais de Israel, estou a falar também dos Estados Unidos, terem ficado aparentemente bastante incomodados com a permanência, com a provável permanência da extrema-direita na próxima coligação e no próximo governo. É evidente que a questão dos dois países a existirem em paralelo, a Israel e a Palestina, não se coloca. Nos governos de direita, de extrema-direita, mas também nunca se colocou nos últimos governos de centro ou com alguma ligação ao centro-esquerda. Portanto, para Israel está claramente visto que a existência de um país chamado Palestina não está na sua agenda. Como é que vê, embaixador, toda esta questão em Israel e, mais particularmente, como é que observa o facto de a administração Biden não estar satisfeita, aparentemente, com a presença da extrema-direita no futuro governo israelita? Estas últimas eleições, que são as quintas eleições legislativas em Israel nos últimos 4 anos, trouxeram, mais uma vez, Netanyahu
digamos, ao poder. E Netanyahu, a única forma de chegar ao poder, como aliás tinha acontecido com a outra coligação que se opunha a Netanyahu, é juntar tudo e mais alguma coisa, Exatamente. tendo em atenção aquilo que é o limite mínimo de votos que nas eleições israelitas é necessário para entrar para o Knesset, para o Parlamento, e tendo em conta que é só um círculo nacional, em Israel não há círculos específicos, há só um círculo nacional, faz com que cada partido que tenha pelo menos 3,25%, creio que é 3,25%, não tenho agora a certeza absoluta, Creio que sim. possa entrar para o Parlamento. E como tal, há uma balcanização do Parlamento e para fazer governos é preciso uma montanha de partidos. Netanyahu só conseguiu, só consegue, a última coligação foi feita com partidos árabes e com partidos de direita e com partidos de esquerda, apenas com o objetivo de pôr fora Netanyahu. Essa coligação partiu internamente, porque depois, precisamente pela natureza muito diversa desses partidos, há contradições que vêm ao de cima no dia a dia da gestão política do país. Esse governo caiu, Netanyahu regressa ao poder com eleições e vai buscar o que for necessário para se manter no poder. Netanyahu, convém dizê-lo, tem ainda um Sendo que já projeto. gastou, peço desculpa por interromper, no penúltimo governo, Netanyahu já gastou a possibilidade de fazer coligações à esquerda do Likud. Portanto, desta vez, teve que ir à direita. Sempre que é ir à direita do Likud. E foi à direita do Likud a um limite que nunca se tinha visto na política israelita, porque foi buscar uma personalidade, eu vou buscar o nome dele, Itamar Ben-Gvir, que vai para Ministro da Segurança Interna, e Itamar Ben-Gvir foi proibido de fazer parte do exército israelita por extremismo. Quer dizer, se nós pensarmos bem o que isto significa. Foi condenado, a certa altura, por ter ligações a grupos terroristas, considerados terroristas pelos países ocidentais, nomeadamente pelos Estados Unidos, e foi condenado por ter atitudes de racismo anti-árabe, e é um claro promotor da expansão de Israel para a faixa ocidental do Jordão, do aumento dos colonatos, da destruição das casas em Jerusalém Oriental e do não respeito pelos lugares sagrados que faz parte dos dois lados, das duas religiões ali predominantes, que fazem parte, digamos, de qualquer compromisso. Os Estados Unidos ficam sempre nesta matéria numa zona cinzenta, porque, por um lado, e Antony Blinken, o secretário de Estado americano, disse-o, há um compromisso securitário sacrossanto, ele utilizou a expressão sacrossanto, em relação a Israel. E, portanto, em última instância, os Estados Unidos estarão sempre com Israel. Já se percebeu que estarão sempre com Israel, faça Israel o que fizer, basicamente. Porque, já agora também convém lembrar a quem nos está a ouvir, os Estados Unidos não impõem a Israel o cumprimento de resoluções do Conselho de Segurança que os próprios Estados Unidos aprovaram face a Israel. E, portanto, Israel não está a ser pressionada pelos Estados Unidos para cumprir resoluções do Conselho de Segurança que os Estados Unidos aprovaram. Aliás, só eram possíveis aprovar se os Estados Unidos quisessem, Claro. porque têm direito de veto. E, portanto, Israel está sempre à vontade, porque vai avançando sempre, e como a sua segurança é o elemento fundamental, porque tem muito a ver com a política interna americana, pode ir avançando. Blinken já disse que esperava que Israel mantivesse a postura de apoio ao princípio dos dois Estados. Mas o António já referiu, o princípio dos dois Estados hoje em dia é considerado quase como uma coisa mirífica. Mas este líder deste Partido Radical Sionista diz claramente que é contra os dois Estados, diz claramente que é a favor da expansão dos colonatos, diz claramente que é a favor da tomada da zona ocidental do Jordão. E mais do que isso, vai ficar agora com a Polícia de Fronteiras, que é a zona que toma conta da ação israelita na zona ocidental do Jordão. É colocar a raposa dentro da capoeira. E, Claro. portanto, o mundo ocidental, que está preocupado com a Ucrânia, e que se preocupa sempre muito menos com os mortos palestinos do que com outros mortos, está, digamos,
neste momento, a leste do assunto, a União Europeia faz aquelas declarações básicas e falas há sempre de rejeição de tudo aquilo que põe em causa os princípios dos dois Estados, etc. Mas depois não faz nada de concreto a não ser pagar a reconstrução das casas que depois sejam tiradas abaixo, particularmente em Gaza. E, portanto, estamos numa situação em que a instabilidade é maior e tem condições para aumentar. E este governo só podem ser más notícias. Agora, há aqui um elemento novo que é, se a situação se degradar no tocante ao Irão, se Israel vier a ser utilizada como arma de arremesso, eu quando digo arremesso, é arremesso mesmo, de bombardeamentos face ao Irão e às estruturas nucleares do Irão, Israel conseguirá recuperar uma credibilidade que faz falta a Netanyahu. E Netanyahu, que foi sempre, esteve sempre na primeira linha dos que se opunham, por exemplo, ao acordo nuclear com o Irão, estará seguramente disponível a servir de mão mais longa à ação junto do Irão. E aí Claro. seria salvo. Veremos os próximos tempos, mas tudo isto é feito sempre num clima que só preanuncia mais tensão, mais guerra e uma situação de mais violência. Provavelmente também acontecerá, dir-me-á a sua opinião, embaixador, acontecerá que os países muçulmanos que assinaram os chamados acordos de Abraão com Israel vão talvez tentar perceber se vale a pena ou não manter o foco nesses acordos. Não sei porque, no fundo, os acordos de Abraão, que convém dizê-lo, é o restabelecimento das relações entre Israel e vários países árabes, particularmente alguns membros da Liga Árabe, não todos, são, no fundo, a consagração prática daquilo que era a vontade desses países de deixarem de ter esta espécie de agressividade sistemática face a Israel, que na prática já não vinha a passar-se. E por outro lado, também temos que perceber que muitos desses países, por exemplo, no tocante à questão iraniana, estão do lado de Israel. Exatamente, claro. Porque são países que vivem, aqueles que vivem sob a tutela da Arábia Saudita e outros, como sejam Marrocos, Sudão, etc. E esses países são países que têm uma preocupação, em primeiro lugar, de normalizar-se no plano internacional. E também estiveram com os palestinos e estiveram com a causa palestina, eu diria mais por política, pelo politicamente correto árabe durante décadas, do que propriamente hoje em dia pelo apreço que têm, quer pela autoridade palestina em Ramallah, quer por aquilo que as Principalmente, estruturas que estão com o Hamas na faixa de Gaza. claro. Portanto, não podem desligar-se porque sentem que a chamada Rua Árabe, de certa maneira, ainda tem esse sentimento da profunda injustiça criada face aos palestinos, e, portanto, procuram aqui um entendimento e os Estados Unidos, e aí foram, os Estados Unidos foram hábeis, porque, no fundo, consagraram aquilo que já era a vontade de muitos deles de criar um sentimento de normalidade. Haverá condições para que isto se prolongue? É preciso perceber que estes acordos foram feitos com um governo israelita diferente. E, portanto, não sei em que medida é que Netanyahu os incentivará, por exemplo, a Claro. alargar o número de países. E nós vimos que o anterior primeiro-ministro deslocou-se a vários destes países que fizeram acordos de Abraão. Não estou muito a ver Netanyahu a ser convidado a este tipo de deslocações. Claro. A tensão vai aumentar na relação entre os árabes e Israel, mas não, digamos, a um ponto de pôr em causa os acordos, na minha opinião. Sim, muito bem. Obrigado, embaixador. Vamos fazer aqui o segundo intervalo do programa de hoje. Voltamos já de seguida com o segundo tema. E até lá. Olá, bem-vindos à terceira parte de A Arte da Guerra. Desta vez para falarmos um pouco sobre aquilo que é, de alguma forma, o fim de um certo tempo nos Estados Unidos, ou seja, a retirada de Nancy Pelosi, que foi durante alguns anos Presidente da Câmara dos Representantes e é, há 2 décadas, não estou em erro, a personalidade mais importante dos deputados e senadores do Congresso norte-americano do lado republicano. Como é que vê a saída de Nancy Pelosi, embaixador, e pergunto-lhe mais particularmente se lhe parece
que a saída de Pelosi, que se não estou em erro tem 82 anos, é um incentivo a que... 82 anos bem conservados. Bem conservados, é verdade que sim. Apesar da armadura do cabelo e dos muitos cremes que se lhes vê pela cara, será um incentivo a que Joe Biden opte por uma saída semelhante, embaixador? A situação de Joe Biden e da sua recandidatura presidencial, que está nas cartas e que é normal nos presidentes americanos, e tendo em atenção aquilo que foi o não muito mau resultado que Biden teve nestas eleições intercalares, a continuação da recandidatura de Joe Biden é a lógica normal. Os presidentes americanos pressentem, todos sabem que nas primeiras eleições intercalares, 2 anos depois de terem sido eleitos, as coisas não correm muito bem, pensava-se mesmo que ia ser um desastre. Nós aqui falámos várias vezes dessas expectativas, as coisas acabaram por não ser muito más, e aí deve ter fazer algum agradecimento ao caos criado por Trump dentro do Partido Republicano, em particular ao ter imposto contra a vontade do próprio Partido Republicano alguns candidatos maus, isto é, foram vistos pelo eleitorado como maus candidatos, contra a vontade da máquina do Partido Republicano, o que levou à circunstância de os resultados finais das midterm elections acabarem por não ser aquilo que se estava à espera. E portanto, Biden ficou, por um lado, prisioneiro da sua recandidatura, mas mais do que isso, o Partido Democrático fica prisioneiro de Biden. Isto é, não há uma tradição do surgimento de um candidato alternativo ao presidente que está em exercício. E esse é um ponto fundamental. E é muito claro que não vai aparecer tão cedo. Por outro lado, há quem diga que mesmo que Biden tenha a intenção de não se apresentar, falo-á muito tarde. Porquê? Porque pressente que se o fizesse agora, passava a ser aquilo que em inglês se diz um lame duck, um pato na água parado metido na lama, porque deixava de ter poder. A partir do momento em que começa a anunciar-se a sua saída, o poder vai desaparecendo. Evidente. Biden vai continuando a manter, até porque no plano internacional, que é menos relevante para a política americana do que nós às vezes supomos, mas no plano internacional Biden não está mal na questão da Ucrânia, na questão da assertividade face à China, tudo isso. E por outro lado, Biden acaba de apresentar uma lei de protecionista, profundamente protecionista, na mesma linha das leis que Trump apresentava. Exatamente. São as leis que defendem os interesses americanos. Claro. E Biden foi eleito para defender os interesses americanos, como Trump. E, portanto, Biden apresenta uma lei que é agressiva, extremamente agressiva para a Europa. A Europa é essa que está com Biden lado a lado, mão na mão, na questão ucraniana. Exato. Portanto, Biden está a fazer neste momento aquilo que é importante na política americana, que é a política interna, mesmo com consequências externas. Claro. E, portanto, comprar produtos americanos, financiar à luz da lógica da chamada transição para a economia verde, um conjunto de atividades que no fundo acabam por ser ajudas de Estado. No quadro da OMC, já se viu uma reação por parte da Presidente da Comissão Europeia, viu-se uma reação por parte de Emmanuel Macron, e portanto há um mal-estar europeu relativamente a essas medidas protecionistas. Biden irá desistir de ser candidato? As suas condições físicas não parecem ser as ideais, mas tem um problema. Em primeiro lugar, é que toda a gente pensava que Kamala Harris, a sua vice-presidente, podia ser a sua sucessora natural, mulher... Exatamente. Etc. Mas Kamala Harris, por dificuldades eventuais próprias, não foi capaz ao longo destes 2 anos, e se calhar também não teve essas oportunidades, ou não as queria aproveitar. Ela, por exemplo, foi-lhe dado um dossiê extremamente difícil, que era a questão da imigração, e ela logo pôde, libertou-se do dossiê, porque sentiu que aquilo que era, digamos, queimava, e portanto, neste momento não há um candidato óbvio.
no Partido Democrático que possa substituir Biden. O António diz, mas o afastamento da senhora Nancy Pelosi significa que o Partido Democrático está, digamos, a afastar os mais velhos e que Biden será induzido a isso? Não sei. Não sei se isso terá significado. Devo dizer que, aliás, a circunstância dos dois partidos serem hoje praticamente titulados por duas figuras à volta dos 80 anos, como é o caso de Biden e como é o caso de Trump, prova, de facto, que a longevidade é ainda um fator dentro da política americana e que continua a marcar a vida política. Não sei, mas eu acho que tão cedo Biden, mesmo que esteja disponível para se afastar, não vai Não fazê-lo. virá, Não claro. vai. E propriamente no que tem a ver com Nancy Pelosi, embaixador, como é que vê estas 2 décadas da presença, da forte presença da democrata à frente dos deputados na Câmara dos Representantes? Dos Nancy deputados Pelosi. todos ou só dos deputados democratas na altura em que a Câmara era liderada pelos republicanos? Nancy Pelosi teve uma afirmação no tempo de Trump, eu diria que única no seu próprio percurso. Ela tem um percurso importante dentro dos deputados americanos. Mas nunca foi vista, por exemplo, como uma candidata possível, como uma figura Exato. de referência. Portanto, Nancy Pelosi teve ali uma oportunidade de se mostrar e fê-lo com uma grande coragem face a Trump. E é essa coragem que lhe deu toda esta respeitabilidade que tem hoje no quadro, no campo democrático. É uma figura que se prestigiou, mas é uma figura que nunca criou uma imagem de Estado que lhe desse uma grande projeção. E devo dizer que a circunstância de Nancy Pelosi, no fundo, cumprindo aquilo que era uma agenda, eu diria, de um certo lobby. Ter nos últimos meses do seu mandato feito ações como a ida a Taiwan, da maneira que o fez, criando agravos dentro do próprio sistema americano, isto é, contra a vontade dos militares americanos, contra a própria vontade do State Department, acaba Exatamente. por lhe transmitir o caráter de alguma ligeireza nessa matéria. E não é por acaso que a senhora Nancy Pelosi, ao querer fazer este gesto, no fundo, de apoio aos amigos dos Estados Unidos nos países asiáticos, e ela foi ao Japão e foi à Coreia, mas na Coreia, por exemplo, não foi recebida pelo presidente, porque achou-se que foi demais, talvez. O modo como ela se comportou. Eu acho que ela, no quadro internacional, não tem talvez a estabilidade que mostrou no campo nacional e a coragem que mostrou no campo nacional de afrontamento de Trump em momentos decisivos, e acho que ela se dignifica e fica na história, digamos, da política democrática americana por isso. Claro. Muito bem, embaixador, obrigado pelo aquilo que nos deixou relativamente a estes 3 temas. Continuo a seguir a Arte da Guerra nos vídeos e no podcast que encontra nos sites e nas redes sociais do Jornal Económico. E até para a semana.